No Vale do Aço também teve registro de acidente, foi entre uma motocicleta roubada e uma viatura da Polícia Militar. O acidente foi registrado por uma câmera de monitoramento. Nele o motociclista trafega pela contramão e parece estar com a velocidade acima do permitido. Repare no canto superior do vídeo o momento em que a moto bate contra a viatura. Quem viu se assustou. A única coisa que eu sou do acidente aqui que o motoqueiro estava vindo contra a mão E o policial estava vindo de lá. E ele não teve tempo de, de parar. Eu não sei como que saiu de dentro daquele carro ali. Tô, eu estou de bobeira. Como que saiu de dentro daquele carro? Essa cena ali do carro pra cima está assustando a senhora? É claro, é claro que assusta, né? E quem não, não assusta com uma coisa dessa? De acordo com a polícia, o motociclista vinha na contramão daquela rua. Neste cruzamento acabou. Batendo na traseira da viatura policial. A batida foi tão forte que a viatura capotou, indo parar a cerca de 15 metros de distância do local da batida. O sargento, que estava no carro da polícia, não teve nenhum ferimento. Graças a Deus, o militar, até ele mesmo ficou surpreso né? quando ele, é, segundo ele, abriu os olhos, já estava de cabeça para baixo no interior da viatura, né? Conseguiu sair da viatura e fez um check-up rápido e verificou que ele não. não... Tinha se machucado, né? E de imediato ele acionou as viaturas para fazer o apoio. As viaturas já tomaram conhecimento, já acionamos SAMU e corpo de bombeiro para socorrer o motociclista. O motociclista foi socorrido com ferimentos leves a um hospital de Coronel Fabriciano. Segundo a polícia, a moto havia sido roubada em Ipatinga e o condutor estava foragido da justiça. Através do, do nosso sistema foi verificado que essa motocicleta foi roubada na cidade de Ipatinga. É, acho que mês de agosto. E estava transitando aqui na cidade de Coronel Fabriciano. Então a moto é um produto de roubo. O, a vítima, né, o motociclista, foi socorrido e ainda nós estamos tentando identificá-lo para verificar qual é a situação, né, comunicar aos familiares a situação. Ainda de acordo com o militar, não houve perseguição. O sargento, que estava na viatura, realizava um serviço administrativo. Trabalha na administração da nossa unidade, então não houve perseguição. Ele foi. É, praticamente surpreendido aí. É, segundo ele, até assustou quando foi abarroada por esse motociclista. A moto foi removida ao pátio do Detran e a viatura ao 14 º Batalhão de Polícia Militar em Ipatinga.